Isso é uma ameaça, Chico. Aham, já tô gravando. Que bicho feio, puta que pariu. Pera aí, mano, tu não tem rosto, puta mano. Que pariu, que bicho feio, mano. Pera aí, isso é um cérebro? É um cérebro. What the fuck? O Sundir ali olhando. É, vai, mano, meus pares são sempre míticos, cara. Eu olho pro lado, o Sundir. Tem duas saídas. Os meus pares vai vir, Dog. Oi? Vai vir? Caramba, ganhou um médico. Espera que ele vai dropar. Vai vir, Dog. Vem, Dog. Quem tá aí? O Bazinga e o Kurt. Eita, já começou o negócio aqui. Eu tô todo peladão. Pô, eu entrei aqui no Mix achando que vocês não iam jogar. Eu tô no 40 mesmo. Ô, então me chama pra jogar Mix. Opa! Pra jogar Mix. Quê? Ué. Spy? Todos amigos. Meu Deus. Morri. Qual é a senha? Piru. Muito agressivo. Piru? Mix? Mix HL? Mix. Cadê? Corre a senha. Cara, qual é o servidor que tá o Mix? Total armado, PZ. Ah, não, obrigado. Tchalani. Ô, desvio. Fala aí, mano. Baba. Corri! Meu Deus, é sério? Tá ah, esse é do Tavarelso. Onde tem aqui? Daí. Eu só não lembro a senha, eu tava jogando com esse. É. MMMix. MMMix. Complexo, eu sei. Meu Deus. Antes era outra, não era MMMix, era. Vem aqui, Judeu, vai cara fazer foto aqui pra você. Oh, não quer Mix? Não, não quero jogar Mix. Hã? Eu quero jogar muito Mix. Não quero jogar esse Mix com ninguém. Não, pior que só tem os caras. Tipo, não câncer, mais ou menos. Mais ou menos. É, que eu não sei como é que esse cara é durante o jogo, tá ligado? Tem sniper mirando aqui, tio. Onde? Não sei, eu só vi a bolinha. Aqui ele. Não, não era ele não, tem outro. Ou oh, nada. Salvar o ponto, vamos salvar o ponto. Ou não. Ou não. Eu tava jogando com esse, eles mesmos, o Marcelo. Nossa, como é tudo aqui. Depressão. Vai lá, Doc, vai lá contra o Marcelo. Vem. Vai lá. Não. Eu não sei tirar time, é muito difícil. Você precisa escolher os players, tá ligado? Que é time? Então, entendeu agora meu drama? O que é time, velho? Como é que funciona esse esquema de fazer time? Tô que nem a Karine, eu não sei fazer. Ai, ó, spy de mim embaixo. Vou entrar nessa pererequinha. Chega aí, Sonic. Entra aí, entrosa aqui com a gente. Eu falei que tinha spy atrás. O cara atualizou o servidor? Oi? O cara atualizou o servidor? Não! Não apareceu! Eu mandei mensagem pra ele hoje de novo, vamos ver o que ele vai falar. Eu mandei mensagem no WhatsApp também. Mad down? Meu Mad morreu. Tadinho. Mad down. Sinto que a culpa é minha. Mas nada, tô de consciência. A voz do Dr. Deadman é mó grossa, cara. Não vou no churrasco, eu gurizada vai cancelar o churrasco. Eu sou uma lenda. Que nada, ele só vai falar isso porque você. Eu sou uma lenda. Ele só tá tipo falando assim, isso pra você não ficar de consciência. Meu. O Chico Judeu amou, gurizada. Eu acho que a gente vai ter que cancelar o churrasco, você sabe, tem um compromisso muito importante aqui de negócio. Não, eles falaram. Ah, não, não se preocupa, a gente ia cancelar mesmo, sabe? Tá de boa. Não, eles falaram assim, ó, chegamos ao impasse pessoal, ou a gente cancela o Grenal ou a gente cancela o churrasco, a gente sabe qual é que é mais fácil de cancelar. Eita. E quando é que vai ficar? Vai ficar adiado pra quanto esse... Se tu falar que quanto? Tu torce com o Globo, eu vou... Não, eu não olho futebol, mas teoricamente eu sou colorado. Teoricamente é sobremista. Teoricamente você mata todo mundo. Não! Teoricamente você é a ceifadora daqui. Morri! Não adianta, não dá. Teoricamente a Karine é a mais poderosa do mundo, matadora de todos com a papoice. Caralho!
The fucking Green Reaper. É Green Reaper. Mundo TF2 buga the invisible motherfucker. Chico, sai do primeiro lugar. Seu lixo de YouTube. Desculpa. Então, é. Hot Dog. Oi. MM Mix. MM. MMs. Não era o Spy, não sabia. Ué. Olha lá, olha o Chico do outro lado. Oi. Já te escolheram já? Não, ele falou sobe med, então eu subi. Foda-se, vou jogar de med. Bah, é uma resposta aí, vai dar merda, hein? Na hora que você não, eu jogo bem de Mac. Você acha que é fácil? Vamos ver. Vamos ver. Lembra que. Ah, falei. Joguei um mix ontem. Fiquei 5/6, fiz uma merda de fit. 5/6. De quê? Vai dar merda. De quê? Magic. Fez uma magic pick? Fiz. Jogou muito. Ah, se fosse eu, já ia falar, ah, é bom mesmo, você não tem nada mais que sua obrigação, seu merda. Não, de médico não, porra. É tipo os pais quando a gente tira nota alta. É, tipo, ô pai, nossa, tirei 10 em redação. Ah, bom mesmo, né? Tem que aprender a escrever mesmo, trabalho. Seu filho da puta. O quê? Tô trabalho, vagabundo. Fazer redação pro Enem, vagabundo. Ah, valeu, mano. Melhor depende do mix também, né? Se o cara jogou full troll. Oi, perdeu! Não, eu 5/6 com o Mad Pick seria o Opu jogando de médico, tá ligado? Sem curar ninguém. Tô atrás não, de mim tentando aí. Me curar e eu correndo. 26 de heal. Oi? 26 de heal. Mesmo tempo de jogo é assim que você tem, né? Uhum. Quantos por segundo tu fez? Por segundo não, por minuto. Morri! Em algum lugar do mapa tem uma gargola, não sei aonde. É que o tipo o cara tá chamando lá do outro lado, mas os caras não sobem, velho. Spam de engenheiro, cara, ele avisou. Vou subir blue então, pelo amor de Deus. Não tem a gargola, mano. Eu não sei ver heals por minuto. Meu Deus. Coisa de médico. Não, manda aqui logo que eu vejo. 984. 900 e? 84. É bom. Mano, a gárgula. Tá no cu de quem essa gárgula, mano? Cadê ela? É legal jogar de médico, velho. É sim, tu vai ver quando os caras começar a te focar. Bota o sonido no time pra tu ver uma coisa. Na hora, os caras te vêm pra cima de você sexual, eles assim não saem. É, então, você tipo daquele strip tipo later beat. Cadê minha gárgula? Explodi, mãe! Ele tá lindo. Ô Chico, e a gárgula. Ô Chico, você que está com uma seringa grudada na tua bunda. Tô louco. Pra dentro de você. Você tá muito bizarro. Sai daqui, gente. Não, sério, mano, tipo. Volta pro meio. Chico dessa vez é o Leo. Oi. Oi. You are a weak, you are a bleeding. Eu tô morrendo, socorro. Me ajuda, mano. Marcelo tá. Alô? Casa, velho. Mano, não achei a gárgula, velho. Não sei onde ela tá. Na casa da sua mãe. Bem que gostaria, mano, mas. Sai, cara! Arrumaram um negócio de comprar. Do que? Não, ainda não. Acho que não precisa. Olha lá, Quinta, pra você ficar pelo Marcelo, velho, que o Marcelo tá. A gárgula. Tá away aí, pô. Tá. Peraí, vai dar pra juntar os PT, quem é que tá no. Quantas pessoas estão nessa outra PT aí?